Vem cá. Anda cá. Anda cá. Anda cá, tem que ir. Anda cá. O nosso próximo vídeo, aliás, o vídeo que vamos ver é aqui com estes nossos amigos. Espero que gostem. Até breve. Aqui estamos na exploração agrícola Azinhos Atlânticos, cujo proprietário eu sou, Marcos Couto, e o objetivo deles é a produção de leite de burra. Vamos ver como é que é a ordenha, depois iremos ter uma conversa com ele, onde ele irá explicar o que é que fazem aqui. Espero que gostem. Até breve. Está na larga a gente da mão. Olha o senhor, velho. Não, porque o vai ser melhor. Olá, filho. Ela teve medo de ti. Ela teve medo. Bom. Tá bom. Vamos para casa? São muito curiosos. Esta minha amiga aqui não me larga. Eu vou andar depressa e ela vem atrás de mim. Como podem ver, são muito meigos, rapidamente se fazem amizades aqui. Estamos só a aguardar que chegue o seu Marcos para ir-lhes ali ver a ordenha. Enquanto isso, estamos aqui com eles mais um bocadinho. Ora bem, enquanto aguardamos a chegada do Sr. Marcos, estamos aqui com o Sr. Luís, que é o maioral aqui da exploração,
que nos vai dizer algumas palavras sobre os pequeninos que aqui estão. Os pequeninos, portanto, ficam aqui durante o dia, porque a gente, para as boas ter leite, para a ordenha das 11h30 e das 5h30, eles têm que ficar aqui apartados, que vêm aqui às 5h30 da manhã, a partos, e os ficam aqui a corral, por causa das burras, depois dá o leite às 11h30 e dá o leite às 5h30. E depois das 6 da noite, das 6 da tarde até às 6 da manhã, eles ficam com as suas mães. Isto não é como os bezerros, que se tira das vacas ao fim de 3, 4 dias, não. Elas, se acontecer um azar, a infelicidade de uma cria, morreram ou coisa qualquer assim desse género, elas ficam sempre a chamar para ela e acabam no espaço de meio de dias, secam-se. Por isso é que a gente tem que mantê-las sempre que as mães têm a idade de desmame, da burra está outra vez perto de dar à cria. A gente, 3, 4 meses antes da burra parir, a gente tira-os, que é para a burra também ter esse descanso. E elas vão, pronto, aparta-se da burra e vão para o pasto, para outra zona fora das mães, para as mães terem o descanso e voltarem a parir quando tiverem com um ano de barriga outra vez. Sim, porque a gravidez da burra não é como da vaca, é mais tempo, não é? Não, mais a burra é um ano, é praticamente um ano. É, apanha 12 luas, até pode apanhar mais que um ano, uma semana, ou menos uma semana, é um ano. As vacas são 9 meses, sim, portanto, e as éguas são 11, mas as burras é um ano. E é assim. E as mães vão para o pasto, à noite ficam aqui a parque com elas, com as crias, e as crias a gente aparta aqui para o corral, só quando comecem, no início já se alimentar, comer, praticamente 6 semanas, 8 semanas, no máximo, que a gente a que tira-las, começa com as burras na ordonha e a que tira-las das mães durante o dia. Ó, Sr. Luís, sei que antes trabalhava com vacas. Foi difícil a adaptação? O maneio é muito diferente? O maneio é um bocado diferente. Não tem nada a ver com o maneio das vacas, mas não é vista de cabeças. É uma coisa que, para quem tem experiência, é super simples. Tem que se ter muitos cuidados. Isto é um bicho muito mais sensível que as vacas, que não é ruminante. Não pode ter alimentações azedas, não pode comer cisnes, não pode comer coisas que fazem mal. A vaca pode comer cisnes, pode comer outras coisas diferente delas, que não faz mal nenhum. Eles não, são muito sensíveis. São fortes no sentido, fisicamente, mas a nível do organismo são muito sensíveis. São os animais que têm que ter um tratamento. Não podem comer fenos com bolores, não podem comer, não beber águas azedas que tenham restos de ração, ou coisa assim, por exemplo, dessa maneira, que a água às vezes azeda, que elas podem provocar cólicas ou afetá-las de uma certa maneira. São animais que têm que se ter essa atenção especial neles. Por exemplo, as vacas comem cílio quente, não faz mal. Elas, se comessem cílio, afete-as, pode matá-las, pode ser a morte delas. A gente tem que estar sempre com cuidado, mesmo a nível da erva de rolo, tem que ser uma erva mais parafinada, não uma erva tanto úmida. Diferente das vacas, tem que ser uma erva mais para o seco, mas aqui na exploração, para mim foi uma aventura e foi uma experiência muito grande, porque é ordenhar burras, já ordenhei à mão há muitos anos, que eles pediam para crianças que estavam com tosse de guincho, tosse convulsa, e os médicos do hospital mandavam procurar pessoas que tivessem burras, mandavam, por exemplo, minha pai tinha às vezes alguma, vinha para o negócio e ele aguardava. Tirava a cria de manhã, ela ficava com leite, depois ordenhava-se mesmo para o biberão, a criança bebia, que era crianças de um mês ou menos ou mais, qualquer coisa, que era aquelas tosses muito afegantes que os matava tosse até as crianças, já. Tosse convulsa ou tosse de guincho, que se chamava. Agora a medicina já está mais avançada e tudo, mas hoje em dia ainda se utiliza muito, que a gente está a exportar muito desse leite para esses tipos de situações. Esse leite é um leite atesorado, um leite que não é amargo, até para cá se tem um gosto atesorado. Nunca tinha bebido bebia aqui há tempos, numa brincadeira que eu vi crianças que vieram cá fazer uma visita. Ah, eu sou o Luís, tenho que provar o leite, tenho que provar, e aprovei. E as crianças, até para cá, se o leite estava fresquinho, estava a beber leite ali, o que fosse, até à grande e à francesa, e disse, não, eu vou beber também. E até para cá, há coisa de 3 ou 4 anos, é que provei o leite de burra. E já tive tanta burra. Só que eu pensava que o leite era assim um bocado amargo, e não achava muita graça, mas até para cá,
é suave e bebe-se bem até para casa. Muito foi uma surpresa. Ok. Ora bem, cá estamos aqui com o Sr. Marcos Couto, que é o proprietário aqui da exploração agrícola Azinhos Atlânticos, é assim que se chama, não é verdade? Exato. Em primeira mão queria perguntar, como é habitual nestas coisas, como é que foi a ideia e como é que isto começou? Pois, olha, para já agradecer a vossa presença aqui na exploração, é sempre com imenso gosto que recebemos prazer é meu. Este tipo de iniciativas. A ideia não foi minha, tenho que ser sincero. A ideia foi da minha mulher e da minha irmã, que já há algum tempo procuravam alguma coisa diferente para fazer e viram uma reportagem sobre o leite de burra e acharam que seria interessante. Quando começámos este projeto, a única coisa que tínhamos era uma carroça que está aqui ao lado e um macho e mais nada. Depois fomos comprando burras, foi andando devagarinho, depois a entrada do Sr. Luís, com uma pessoa com muito conhecimento na área, e fomos crescendo, crescendo, e hoje em dia já temos uma dimensão relativamente interessante, com duas quintas, uma quinta a nossa e depois uma quinta parceira com quem temos um protocolo de aquisição de leite para a nossa exploração. Calculo que ao princípio deverá ter havido algumas complicações e dificuldades na aquisição dos animais, uma vez que, segundo ouvi falar, teriam que ser comprados localmente. Sim, quando começámos... E ser de raça autóctone. Sim, quando começámos com animais exclusivamente comprados aqui na ilha. Tivemos inicialmente muitos problemas de reprodução, porque animais já com alguma idade, com problemas reprodutivos. Depois acabámos mais tarde, passámos para uma segunda fase em que fomos adquirir alguns animais ao continente e depois numa terceira fase que comprámos alguns animais já no norte do país, raças Amorana e Mirandesa, que também vieram melhorar a parte genética do efetivo. Mas efetivamente, inicialmente começámos só com animais aqui daí. O objetivo é, portanto, é transformar o leite em pó, não é verdade? E tem um laboratório próprio para isso, acho que temos laboratório, o leite é recolhido aqui na exploração e depois é transportado para o nosso laboratório e onde é seco e depois é embalado e exportado. Eu sei que houve uma vez um problema no laboratório, ou seja, um pequeno incêndio que o liofilizador, é assim que se chama, não é? Exato. Teve quase a pôr em risco tudo isto. Sim. Como é que superaram isso? Esses momentos são momentos que marcam sempre o projeto e momentos que acabam, por quando conseguimos ultrapassá-los, fazer do projeto o projeto mais forte. Claro. Foi um momento efetivamente muito difícil. Tínhamos feito um investimento muito grande na aquisição do liofilizador e passados 3, 4 meses, quando andávamos no início, numa fase muito exploratória, em que tudo era novo, o liofilizador efetivamente ardeu. Ardeu, pegou fogo, eu não estava cá, estava no continente. Um quebra-cabeças. E foi um quebra-cabeças. Conseguimos contornar essa questão e, na altura, graças aos investidores que estavam connosco no projeto, optámos por dar um passo acima e adquirir um equipamento maior e nível industrial. É sempre isso que acontece quando partimos para o melhor. Era tudo ou nada. É. E diria que sim, que foi um momento-chave no
investimento e partimos para um liofilizador efetivamente acima, industrial já, o outro tinha uma dimensão ainda relativamente pequena, passámos para um liofilizador industrial e aí sim conseguimos equiparar a produção com a capacidade de transformação. E houve um outro momento-chave que eu sei, a título de brincadeira, que o senhor ganhou todo o lote e investiu esse dinheiro para comprar um animal. Pois também, é verdade. É verdade. Nós, apesar dos investimentos... do ganho ter sido assim tão grande, não, tão avultado, é mas foi uma pequena ajuda numa altura que foi crucial para o início. Houve uma altura em que, como disse, os investimentos passam momentos em que nós pensamos sempre duas vezes se vamos continuar ou não, porque passam momentos difíceis e graças ao trabalho de equipe que temos é que vamos conseguindo ultrapassá-los. E esse era um momento crítico, que era vamos continuar a investir ou não vamos continuar a investir. E precisava comprar um animal, não era? E ofereceram-nos naquela um altura. Animal, naquela altura ofereceram-nos um animal e pediram-nos 500 euros. E eu achei 500 euros muito dinheiro por um animal, naquela altura de início, que estávamos a arrancar. E eu jogo um totoloto como toda a gente joga. Claro. Não é? E disse ao senhor que não queria o animal. E joguei um totoloto e disse-me 500 euros. E eu disse, bom, está respondido, a resposta está dada por natureza, há que comprar o animal e é sinal de que isto é para perseguir. E via-se assim foi, comprarmos o animal e seguimos no investimento. E acredito que quando as pessoas sabem que o senhor andava à procura de animais para vender, o preço foi subindo, não é? Sim, logo. Começámos a comprar animais a 200 euros, sensivelmente. E depois, quando tínhamos alguns, a palavra a ilha é pequena, a palavra vai passando, e os preços rapidamente escalaram e chegaram aos 500, 600 euros. Que era, são os garotos. Que era, pois tentam fazer o seu negócio. Claro. A oportunidade de um é a desgraça do outro, digamos. Exatamente. Assim. E neste caso, as pessoas faziam o seu negócio, nós precisávamos, estávamos a adquirir e pronto. E efetivamente o preço escalou bastante, o que também nos fez depois deixar de comprar animais aqui, porque a capacidade produtiva dos animais que existiam era muito baixa e quando fizemos a melhoria genética optamos por buscar animais ao continente. Sim, senhor. Ok, vamos ver então a ordenha. Vamos a isso. E depois faria acompanha... mais uma perguntinha ou duas só no final. Com certeza. O senhor hoje acompanha agora. Sim, senhor. Vamos a isso. Ok, vamos. Obrigado. Tá, obrigado. Delas, tem que se fazer uma limpeza antes da ordenha. Exatamente. Para ficar a higiene. Como se faz a limpeza pronto, na ordenha das vacas? Isto é um sabão próprio de higiene. São mais sensíveis no ordenhar? Não, só não. Elas, por acaso, nunca têm problemas nenhum de no ordenhar. Deixa-se ordenhar bem, tanto a nível de gamão ou gamagna,
Para quem não sabe, as burras, pronto, têm dois tetes e cada tete tem duas fontes, não é como as vacas nem como as cabras têm. A gente aperta aqui e sai duas chichadas de leite do mesmo tete. E aqui dessa talvez até se vê melhor. São duas fontes aqui, claro. Dois riscos de leite, cada tete. Exato. São dois buraquinhos que estão, chama-se fontes. Uma coisa que eu não sabia. Pois muita gente não sabe. Claro que não. Elas não têm problemas nenhuns aqui no engatar aqui as tetinas, são sempre só sempre muito mal. Isto é um procedimento que leva quantos minutos? Sim, por exemplo, a lua que dá mais leite com o caso destes, pode durar aí 4 a 5 minutos. Não tiver menos leite, se não pode dar água aí um litro e meio de leite, ou seja assim, que elas já à tarde dão sempre mais de 75% de leite que dão ao meio-dia. Ao meio-dia dão, por exemplo, uma burra que durante as duas ordenhas se der 3 litros de leite, ao meio-dia pode dar aí menos de 1 litro e à tarde pode dar 2 litros. Estar atento que se precisar também fechar demais pode ficar problemas e os uvos das burras são como uma luva, não são tão duros como os das vacas, são muito sensíveis. Aquilo quando acaba de ordenhar aqui fica tal em qual como uma luva assim. Não se pode estar a exigir muito, pode ficar problemas. Claro que sim. Ou olhar, uma mitos ou um problema de inflação. Agora essas duas vão sair. Está a guardar depois as crias ali no parque, vem cá outras duas. E a zâmbara está a existir para mamás, essa tem nome, essas as de número, aquelas, algumas que temos aí, que chama-se de nome delas. Está lá, anda. Às vezes são as chatas de passeio que querem a ficar aqui, mas elas estão muito bons. É a base da aveia, não é? É a aveia e o zero biológico, que é a realimentação que elas estão aqui a comer, que faz com a mistura. Esta que está aqui é está as tradicionais burras que se chamam de planta graciosa, a mesma pura. É uma burra nova que começou no início de ordenhar agora à volta de mês e meio, já assim, pela primeira vez. É uma burra que está com a fazer 4 anos. Esta que está aqui, já é uma burra cruzada, já é cruzada, a mãe dela veio do Pontinho, já é uma burra cruzada, já não é a pura mais as que tem aqui, que é sempre muito graciosa, é uma burra mais pequena. Mirandês é esta? Não, já é uma burra cruzada, veio por minha mãe, também cá está aqui fora, que não entrou, e é cruzada com um burro mirandês, mas há outras burras que estão lá fora, que se apelidaram por mim. Já na Zanga, essa tal lista que se chama de Cruz de Cima, a lista. Esse nome dessa Reggie e este é o nome dela Joia. Tem outras aí, não, outras que são as catalanas, que são amigo nosso que tem uma outra quinta que põe aqui a Ribadura, são todas numeradas como capoeira. As nossas normalmente as que se batizam todas por nome. E elas estavam em seu nome. Vem no quarto, aquela que chamar, é que sabe ser bom. Porque elas já têm, elas conhecem a casa do seu igual nome. Claro que sim. E elas têm manada, a gente chama o nome de uma e elas ficam
contente e esperta que eu sou. Burros é só de novo, porque espertas são. São não. Eles às vezes até dizem às pessoas, ah, depois que o burro até considera-se uma palavra de elogio. Um elogio, exatamente. É muito chique, porque há aulas da manutenção, como já disse ainda agora ali a falar consigo, aqui essa porta é uma porta que se abrir. E temos uma burra que está na quinta em São Mateus, que ela consegue. Andou, conseguiu abrir essa porta que foi. Meteu ali a língua, fez pressão na Covid e conseguiu que a porta que foi. E a onde está a burra é a banda. Tem uma porta complicada de abrir, ela arranjou uma maneira de entrar para se adiantar às outras para ir para o banho. Claro, e aquela está ali já à espera para entrar. Aquelas já estão à espera já para entrar, elas praticamente já sabem quando é a sua vez, o seu lugar certo, e algumas têm o seu lugar certo aqui de entrar aqui para a máquina. Às vezes já temos um bocadinho quase a dia com o recife que é aquelas com o bolsinho, elas já têm, mas deixa-las ir sempre para o seu lugar. Lá está flasheadas, aqui não tem aqui música, não muitas ordenhas das vacas tem música. Às vezes está. Deixa aqui todas flasheadas e calmas. Essa burra é completamente outra raça, é uma raça espanhola, portanto, catalã. E esta que está aqui, a neerlandesa, só que está ali sendo para outro que as chifres que as neerlandesas têm tendência de ter plagem migratória e plagem migratória. Uma boia brava, a gente descuia. São burras parecidas a nível de corpo e tudo, mas são duas raças completamente diferentes. São bem maiores que as nossas. São maiores, são.
tudo isto, Sr. Marcos. Adorei ver aqui a ordenha. Fiquei a saber que os burros têm só duas tetas. Exato. Por acaso, uma coisa ainda não tinha lembrado. Mas do ponto de vista nutricional, é um leite com mais ômega 3? Não, o ômega 3 não advém da raça, advém da alimentação. O facto de estarmos próximos do mar e a influência do mar sobre as pastagens é que transmite esse nível de ômega 3 superior àquilo que são comparativo com os outros leites de gordura que estudamos pelo mundo. E esse é o caráter diferenciador, objetivamente, do nosso leite em relação a outros leites que temos, nomeadamente que concorrem com o nosso, nomeadamente o leite italiano, que é o leite mais consumido neste momento no mundo inteiro, pelo tamanho das explorações. Em Itália existem explorações com mais de 1000 burras, portanto são explorações muito grandes. A nossa é uma pequena exploração, apesar de sermos uma referência na exportação e a nível mundial também já neste momento naquilo que é a produção de leite burra. Portanto, não só o leite em pó, o leite de burra também serve para fazer cosméticos, certo? O leite de burra tem duas aplicações essenciais e dois mercados diferentes naquilo que é a nossa exportação. A cosmética e dentro da cosmética é o mercado francês, exclusivamente, e depois o consumo humano nos Estados Unidos, que é os Estados Unidos, e estamos a começar agora o Canadá também, que são os dois mercados onde existe maior apetência para o consumo humano. O consumo humano no mercado francês e italiano é muito dificultado por aquilo que é a forte concorrência que existe das quintas, quer italianas, quer francesas, as francesas com menor dimensão, mas com um fator de proximidade que facilita muito depois também o próprio comércio do leite naqueles nichos mais de mercado mais francês, e o francês também tem um sentido nacionalista muito grande e consomem mais os seus produtos do que os de fora. Claro que sim. Ok, Sr. Marcos, olha, da minha parte, as maiores felicidades aqui para a sua exploração, que concluiu em grande, e muito obrigado por nos ter recebido aqui. Eu que agradeço e quando quiserem vamos voltar... Vamos fazer estas imagens muito fora, que acho que é uma coisa que as pessoas irão gostar de ver. É, eu agradeço e são sempre bem-vindos, tal como as outras pessoas que virem esta reportagem, que queiram procurar-nos e ver como é que funciona. A Quinta está sempre aberta e disponível para receber todos aqueles que estiverem interessados. Sim, sim, ok. Como não nos perdemos cumprimentar, agora é assim. Exato. Até uma próxima. Obrigado. Até muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Boa tarde. Cara dela.